Imaginando que a motivação de escrever esse trabalho foi própria. E como é que é a tua TPM? Gente, é brava. É brava? É meu marido que eu diga aqui daqui perto. É bem brava, desde mais novinha, assim, aí eu comecei a tomar pílula, deu uma melhorada, né? Hoje em dia eu tô com o Dil, então deu uma amenizada também. Sim. Mas sempre foi bem brava a minha TPM. Ó, antes da gente desenvolver esse papo aqui e te ouvir mais a respeito das dicas que estão no teu livro aqui, queria passar a bola aqui pra nossa convidada, nossa colaboradora aqui do Morning Show. Ela tá sempre com a gente, a terapeuta sexual Paula Napolitano, e ela tem algo a dizer sobre a TPM. Murilo, solta pra gente aí antes de continuar com o papo aqui. Oi, pessoal. Que bom a gente poder falar sobre TPM, né? Porque muita gente ainda tem muito preconceito. Acha que é frescura, que não existe. E existe sim. É uma época do ciclo menstrual em que a oscilação hormonal é muito grande. Tem mulheres que sentem menos, tem mulheres que às vezes não sentem, tem mulheres que sentem mais, com sintomas diferentes. Então, cada uma sente de maneira diferente. Às vezes é ficando mais sensível, às vezes um pouco mais carente, querendo comer mais doce, ou cheirando mais, ou mais irritada. Cada um tem formas diferentes. E às vezes até o próprio ciclo, de mês para mês, também muda um pouco os sintomas. O importante é uma autorreflexão, de autoconhecimento. Quais são os meus sintomas, como eles se apresentam, e o que, que eu poderia fazer para me sentir melhor e para passar melhor por essa fase. E também para o parceiro ou para a parceira dessa mulher, o que, que ele ou ela pode fazer para melhorar também nessa fase. Para que não tenha atrito, para que não tenha muita briga, muito estresse. Então aí também vale uma conversa do casal, o que, que a outra pessoa também pode fazer para ajudar. E a própria pessoa, o que, que ela também pode fazer. E outra coisa que é interessante é que muitas vezes os sintomas que a gente tem, na verdade, eles só são intensificados, porque já são coisas que a gente já sente no dia a dia. E às vezes a gente não tá prestando atenção. Por exemplo, se eu tô chorando muito na TPM, vale às vezes eu pensar, será que eu não tô engolindo muita coisa? O que, que será que eu não tô prestando atenção e a TPM só tá intensificando? Então vale também essa autorreflexão, porque às vezes a gente mudando coisas no dia a dia, a gente também melhora. Então, para todas as mulheres que passem por essa fase da melhor maneira possível. Olha, vamos lá, Ju, como é que é esses pontos apontados pela Paula Napolitano e até o preconceito aí, né, que ela mencionou, se apresentam no dia a dia, na prática? O que, que você detectou ali, o que aconteceu com você e o que você colocou no livro? Gente, maravilhosa. Eu acho que é exatamente isso. Tem uma queda hormonal séria mesmo, né, a serotonina, que é esse neurotransmissor responsável pela felicidade, alegria. Por isso também que a gente recorre muito ao chocolate, porque o chocolate também é responsável por essa liberação da serotonina, por isso que a gente fica maluca por chocolate. E, de fato, acho que é um assunto ainda um pouco tabu. Tem ainda esse olhar da mulher histérica na TPM, a mulher que não tem controle de si. Então, é muito bacana a gente desmistificar isso, é um pouco do que eu trago no livro. Também tem outras soluções importantes naturais, como homeopatia, drenagem linfática. É muito importante esse autoconhecimento que ela fala, eu acho sensacional. A gente se conhecer, a gente ser muito aliado ao nosso ginecologista, que é a pessoa que mais tem essa noção real e médica sobre o assunto também, né? É muito importante. Então, esse conhecimento que ela falou, pô, tô muito chorona, mas já passou meu período pré-menstrual. Porque esse período pré-menstrual são 7 dias que antecedem a menstruação. Então, se passou, ainda tô chorona, ainda não tô legal, pô, vou procurar um médico. É muito importante esse autoconhecimento do nosso corpo. Isso foi uma coisa que, conversando com várias mulheres, eu fui entendendo também essa necessidade da gente falar sobre esse assunto, entender melhor, trocar experiências. Paulinha,